O Pavilhão dos Desportos recebe, no princípio da década de 60, o Mundial de Júniores de Hóquei em Patins. O mesmo pavilhão onde a Seleção Nacional, em 1947, tinha conquistado o primeiro título mundial do desporto português. Escolhido pela primeira vez para representar a Seleção Nacional está um jovem alentejano de 17 anos, aquele que anos mais tarde se dizia que o Aléu fazia parte do braço de António José Parreira Livramento. Mais de 6 mil pessoas enchem o pavilhão construído no Brasil e que duas décadas mais tarde seria rebatizado de Pavilhão Carlos Lopes. O jogo põe frente a frente as duas seleções da Península Ibérica. Livramento, camisola 5, ainda não o número que o viria a eternizar, desta vez não marca, mas é dele a jogada para o golo que viria a confirmar a vitória portuguesa. Os jogadores lusos arrancam o título aos espanhóis, que o tinham conquistado por duas vezes seguidas. Livramento tem uma estreia auspiciosa e premonitória. Para além de ser o melhor marcador, é eleito o melhor jogador do torneio. Espantoso, sem dúvida. Ninguém diria que só tinha aprendido a andar de patins 6 meses antes. Passados poucos meses, o ainda júnior é convocado para a seleção campeã europeia e com Adrião forma uma dupla indomável. Em Turim, Livramento marca 17 golos e já com o número 4, que o acompanharia até ao fim, sagra-se campeão europeu. Em primeiro lugar, Livramento, campeão europeu de juniores, treinado por Vaz Guedes, campeão de séniores também da Europa e que vai fazer a sua segunda presença na Taça Latina, não é verdade, Livramento? Estou dispensado, como costumo, Portugal é um dos grandes favoritos, apesar dos jogos se realizarem num ambiente, vamos lá, difícil, que é em Barcelona, que Portugal nunca ganhou, estou dispensado, nós trazemos o título. Mais uma vez, as duas melhores seleções do mundo estão no jogo decisivo. Livramento, autor de 3 golos nos 2 jogos anteriores, sofre com o mau perder dos Nuestros Hermanos depois de conquistar a Taça Latina. As viagens entram no cotidiano dos jogadores. Voa até ao Chile para disputar o primeiro Mundial. Integrado na seleção que é bicampeã europeia e campeã do mundo, o jovem hoquista iria demonstrar todo o enorme talento ao marcar 14 golos. Aos 18 anos, a habilidade que demonstra com o stick é a marca indelével e raro sinal que se reconhece nos fora de série. A velocidade, a fantasia e o entendimento com os colegas fazem do hóquei um verdadeiro espetáculo. Na final, e de novo frente aos espanhóis, Livramento ainda marca, mas o golo é anulado pelo árbitro. O empate a 0, o resultado, que é uma raridade, beneficia Portugal, que pode assim revalidar o título mundial. O talento do hoquista português conquista o mundo. Há poucos meses da inauguração da Ponte da Arrábida, uma das mais longas do mundo no seu estilo, a cidade do Porto é a capital do hóquei ao organizar o Campeonato da Europa. Os muitos adeptos presentes no Palácio de Cristal não precisam de esperar muito para ver o espetáculo sobre rodas chamado Livramento.
decisão do europeu seria no último jogo frente à Espanha. As mãos ágeis e nervosas mostram o talento do número 4 português. A equipa das esquinas vence a seleção espanhola e revalida o título mundial. É o período de ouro do hóquei nacional. A seleção portuguesa é campeã da Europa de 59, 61 e 63, campeã do mundo de 60 e 62. Livramento é agora também um soldado português e nós queremos saber se isso tem influído na sua forma para melhor ou para pior. O Livramento sente-se bem? Bem, atualmente sinto-me em melhor forma física do que no princípio da época, porque realmente o serviço militar, a questão de distância, eu estava distanciado cerca de 150 km de Lisboa e afetou um bocado a minha preparação física. Portanto, agora, desde que estou em estágio, a coisa modificou-se e sinto-me excelente. Muitos golos neste campeonato europeu? Vou fazer os possíveis para marcar bastantes. E vamos ganhar? Com certeza. Em Lisboa, Portugal é o grande favorito para a conquista do Europeu de 65, mesmo depois de ter perdido para a Espanha o Mundial do ano anterior, disputado na cidade de Barcelona. António Livramento, simplesmente fantástico. A boa execução no passe faz dele o elo de ligação da equipa e Adrião aproveita para marcar. A mudança de velocidade e a inesgotável criatividade que aplica em todas as ações fazem dele o senhor do hóquei português, que dominaria a década de 60 e quase todos os anos da de 70. Imparável, marca 22 dos 61 golos obtidos por Portugal e é o grande goleador do torneio. A seleção nacional chega à última jornada só com vitórias e tem de novo a seleção vizinha como adversária. Livramento, o melhor marcador do europeu com 22 golos, é então alvo de marcação impiedosa. Lionel aproveita a liberdade concedida para marcar o primeiro golo. A plateia, deliciada com o espetáculo, vê Livramento rodeado por 3 adversários. Descobre Adrião, que faz o 16º golo na competição. Já na segunda parte, a procura incessante pelo golo leva ao desespero o defesa espanhol, que o atinge com violência no braço. No final do jogo, comportamento digno de um desportista e Portugal alcança o 4º título europeu consecutivo e 2 anos depois, em Bilbao, conquista o Penta. O último jogo do Mundial de 68 será memorável para os jogadores. Fantástico na improvisação, nas soluções rápidas e nos 2 golos espetaculares que marca aos rivais espanhóis. Ausente por lesão do europeu de 71, continua em 73 a marcar golos. Muitos golos. Livramento, redes marcadores, hein? Bem, tive a felicidade de marcar mais golos que os meus colegas, mas de qualquer maneira quer frisar... Que os seus colegas e que os seus adversários. Sim. Na seleção volta a encontrar Torquato Ferreira, treinador que, ao dar os primeiros patins ao hóquista, se torna no grande culpado pelo nascimento de um gênio na modalidade. Marcado inicialmente para Luanda, o Mundial de 74 foi transferido para Lisboa, 3 meses depois da Revolução. No rinque do Pavilhão dos Desportos, assiste-se à demonstração da classe do artista, que com o stick desenha os mais variados golos. Portugal conquista o único Mundial da década de 70 e Livramento sagra-se pela 3ª e última vez campeão do mundo.
Livramento, em 77, no ambiente louco do Porto, procura o sétimo título europeu. A final é uma repetição do passado, frente à Espanha. Conquista o último campeonato da Europa. Poucos meses antes de chegar ao Clube da Luz, Livramento tinha vergonha de patinar, porque nos treinos no Futebol Benfica, o popular Fofó, quando caía, havia sempre alguém que soltava sonoras gargalhadas. Até que o gênio se solta. Contratado em 1959, com apenas 16 anos, integra a equipa principal do Sport Lisboa e Benfica, conquistando os dois primeiros campeonatos nacionais em que participa. Início brilhante de um jogador que faria parte da equipa encarnada que dominaria o hóquei nacional na década de 60. De 1970 até 1974, o Benfica de Livramento e o Desportivo de Lourenço Marques de Adrião dividem os títulos. António Livramento, o melhor hoquista do mundo na altura em que a modalidade era um dos desportos favoritos dos portugueses. Ao 25 de Abril, representa a equipa do Banco Pinto e Sotomayor, onde era funcionário desde 1967. O veterano de 31 anos tem ainda forças para ajudar à subida ao principal escalão do hóquei em patins. Em 1976, o senhor do hóquei ingressa no Sporting, clube onde é campeão nacional pela última vez. De novo, com Torquato Ferreira como treinador, conquista o troféu que lhe falta, a Taça dos Clubes Campeões Europeus. Eu, no princípio, não podia ver hóquei, porque o hóquei é uma modalidade muito particular, tem um período de aprendizagem grande e a verdade é que eu caía muitas vezes. E tinha vergonha, como via as pessoas a rirem-se dos miúdos que caíam, eu pensava que era sempre os risos eram sempre para mim. E tive períodos do estilo de 3 meses, sem o Torquato me ver. Ele voltou 3 vezes à carga e a terceira vez foi de vez. Incentivou-me com um par de botas novo, era um luxo grande. Cheguei a passar, não vou exagerar, 8 horas seguidas dentro do ringue. E depois parece-me que foi esse entusiasmo meu que me levou a evoluir tecnicamente. Depois evoluí na patinagem também e depois cheguei àquilo que eu não pensava inicialmente, nem sequer internacional, pois eu via um tubo de escape de fazer qualquer coisa e como me deram essa possibilidade de jogar hóquei, pois eu entreguei-me depois de alma e coração.